Oi, pessoal, tudo bem? Eu tenho 17 anos, meu nome é Luca e eu sou estudante nota 1000 de redação do Enem aqui do Distrito Federal. Hoje eu tô aqui para te dar 5 dicas de como se preparar para essa prova. Primeiro lugar, cuide da sua saúde mental. Esse é o fator mais importante. Não tem nada melhor do que você chegar relaxado, calmo, tranquilo na prova, se sentindo seguro e confiante para poder resolver as questões e fazer uma boa redação. Então, ao longo da sua preparação, invista em um bom psicólogo se for necessário, faça atividades físicas, saia com as pessoas que você ama, se divirta, e encare essa jornada que é tão difícil com um pouquinho mais de leveza. É complicado, eu sei, tem muita pressão, muita cobrança, mas eu acredito em você. Segundo lugar, vamos falar sobre a redação. Uma das coisas que mais me ajudou na minha preparação e que possibilitou que eu tirasse essa nota 1000 foi ler redações nota 1000 de edições anteriores. A gente pode aprender muito com os acertos dos outros estudantes e a redação do Enem tem um padrão. Então, lendo e relendo outras redações, você consegue perceber ali o estilo de argumentação, alguns conectivos interessantes para você usar, e isso conta muito na hora de escrever sua redação. Terceira dica: assistir filmes, séries, ler muitos livros e escutar música. Esses livros, séries, filmes, eles vão te ajudar a construir um repertório sociocultural muito bom, que você vai usar não só na hora da redação, como repertório sociocultural, mas também como uma estratégia de argumentação, porque você vai conhecer outros pontos de vista sobre diversos temas, e isso vai permitir que você argumente com maior propriedade e selecione mesmo os melhores argumentos de acordo com o tema. Outra coisa interessante é que isso vai te ajudar também na resolução das questões. Porque consumindo conteúdo, você vai desenvolver o seu senso crítico, algo que é muito valorizado pelo Enem. A minha quarta dica é você resolver muitas questões, não só do Enem, mas de outros vestibulares mesmo, alguns mais difíceis, né? Porque você vai estar se preparando para o pior. Então, quando chegar à prova, você vai estar mais seguro, mais confiante, mais tranquilo e vai ser bem mais fácil resolver. A minha última dica é com relação às estratégias de prova e à realização de simulados. O Enem é uma prova muito extensa, muito grande, vai ter muitos textos, até em matemática mesmo, e você precisa estar pronto para poder fazer essa maratona aí. Então, é importante que você já tenha conhecimento da prova, saiba aplicar algumas estratégias que vão te ajudar a ganhar tempo, e isso é a melhor forma de se praticar é através da realização de simulados. Na minha estratégia de prova, por exemplo, para o segundo dia, eu priorizei as questões fáceis. Então, eu fiz primeiro as fáceis de matemática, depois fáceis de natureza, depois médias de matemática, depois médias de natureza. Então, você tem que dar uma olhada aí no que estratégia que você vai seguir, não só para resolver o máximo de questões, mas para também conseguir uma TRI melhor. Então, essas são as minhas dicas. Preparem-se. Esse Enem 2024, tenho certeza que vai dar tudo certo, vocês conseguem, todo mundo é capaz, vai dar tudo certo e não desistam dos seus sonhos. Tô aqui na torcida por vocês. É isso, galera. Tchau, tchau.